segurada aí que alguém tá se... Tá se apertando aqui um bocadinho. Pois é. Eu tava mandando o resto de ver, juro, cara. Mas eu tava de olho aí, abusinado. Tava justamente pedindo pro pessoal não ir. Deixa eu tentar ir na frente, porque daí você vai pegar o caminho que eu quero aqui.